Quanto a ser detalhista, eu não sei, mas fiz o que me pediu. Posso investigar isso pra você. Fico muito feliz, mas não sei se mereço essa honra. Parece que estamos quase prontos para partir. É uma pena não termos tido mais tempo para focar nos feitiços. Presumo que esteja praticando os feitiços que vimos. Estou sim, professor. Bom, acho que nunca vi alguém se dar bem tão rápido com uma farinha de segunda mão. Será uma força considerável quando conseguir a sua. Agradeço, professor Fig. É uma alegria trabalharmos juntos antes das aulas. Pelo azar! George, que bom que a minha descrição enigmática do nosso local não impediu de nos achar. Já aparatei para destinos muito mais vagos do que esse. Mas confesso que errei um pouco os cálculos da primeira tentativa. Dei um grande susto nos espectadores dos teatros de West End. Já passou muito tempo. Quando eu recebi a sua coruja, eu... Melhor não falar aqui, não acha, Elazar? Ah, claro. Conversaremos no trajeto até Hogwarts. Temos um banquete e uma cerimônia de seleção para atender. Uma ótima ideia. Contanto que sua jovem companhia não se importe que eu vá junto. De maneira alguma. Vá na frente. Faz eras que não vou ao castelo. Vai ser bom ver aquela pilha de pedras velhas. Antes de partir para a Escócia. Foi por pouco. E quem é a sua companhia de viagem? Uma nova adição. Adição? Sim, senhor. Eu vou começar no quinto ano. Que extraordinário. Com certeza. Nenhum professor jamais viu alguém ser admitido em Hogwarts tão tarde. Eu também não. É claro. E como a turma do quinto ano já pratica magia há 4 anos, o diretor pediu para que eu colocasse seus estudos em dia antes das aulas começarem. Bom, você não poderia ter pedido um mentor melhor. O professor Fig não é só um docente excepcional, como também um bruxo muito intuitivo e talentoso também. O Sr. Osric exagera nos elogios. Acredito ser esse o motivo dele crescer tanto no ministério. Você viu isso? Eu vi. Há opiniões diferentes sobre Red Rock ser ou não ser perigoso.
Apesar de ainda não ter convencido meus colegas do Ministério, eu acredito que ele seja uma grande ameaça. E foi a sua esposa, Elazar, que há meses me alertou das atividades dele. Miriam? Como? Ela me escreveu sobre Rainrock antes de morrer. Curiosa pelo que o Ministério sabia sobre as atividades dele. Antes que pudesse responder, recebi isso aqui. Foi a última coisa que ela me mandou, Elazar. Foi entregue pela coruja dela. Mas sem nenhuma carta. Só posso presumir que... Ela teve que se livrar disso logo. Para manter a salvo. Do Rainrock, provavelmente. Não consigo abrir. A magia que protege isso aqui é poderosa. Parece que é metal de duende. Aquele símbolo. O que é esse brilho? Eu não vejo nada. Eu também não. Pelas barbas de Merlin, como você... Espere. Não sabe disso. Segure firme. Você está bem? Se feriu? Um pouco, talvez. Aqui. É uma poção Wiggenweld. Vai dar um jeito em você rapidinho. O que aconteceu? Pobre Short. Não acredito que ele... O que deu naquela coisa maldita? Atacar uma carruagem no ar! Um dragão normal jamais faria. Professor? Senhor, onde estamos? Não sei ao certo. Fala, Mita! Tudo certo, meu querido? Como é que você tá, maninha? Um item encantado que leva quem o tocar para um lugar específico. Não ia ter voz, mas já que tu tá aí, né, cara? Porra! Já estou melhor. Que honra, que honra. Se quiser dar uma olhada por aí? Quero. Mas fique perto. Não sabemos quem criou a chave de portal. Ou por quê. Estamos nas terras altas da Escócia. Senhor, aquelas ruínas. Você acha... Que a chave deveria nos levar para lá? Eu acho. Nós não imaginávamos que o dia seria assim. Miriam enviou a chave de portal para Jorge por uma razão. E acredito que ela e agora o Jorge morreram tentando descobrir para onde a chave levaria. Se tem certeza de que está bem e caso não se importe... Quero explorar esse lugar. Sem problema, senhor. Bom, vamos tentar encontrar um caminho, mesmo que não esteja visível. Tome cuidado. Onde acha que sua esposa conseguiu a chave de portal que nos trouxe aqui? Boa pergunta. Miriam passou anos buscando provas de uma forma de magia ancestral há muito esquecida. Magia ancestral? Sim, uma magia poderosa usada por poucas pessoas.
que parece ter se perdido no tempo. O castelo de Hogwarts é uma fortaleza dessa magia ancestral. Foi construído com ela. Não sei quando ela conseguiu a chave de portal, mas tenho certeza de que tem a ver com o que ela buscava. Oh, tem um caminho ali embaixo. Por aqui. Mas, senhor, por que sua esposa estava buscando provas de magia perdida? Miriam queria entender como uma magia tão poderosa desapareceu do mundo bruxo. Falava do bem que ela poderia fazer. Mas magia não é diferente de outros poderes. O que realmente importa é quem está usando. Isso é gelo? Não está frio bastante aqui? Parece ser algum tipo de encantamento. Alguém queria bloquear esse caminho. Vamos ver o que você tem praticado com a varinha. Concentre-se no meio. Excelente! Isso foi um pouco mais duro do que eu esperava. Você está evoluindo bastante com a varinha. Agradeço, senhor. Cima. Estamos chegando, é logo ali. Fique firme. Valorizava a privacidade. A chave de portal nos trouxe aqui por uma razão. Vamos dar uma olhada e procurar o que parecer fora do lugar. Professor, é um tipo de mural. Talvez o anfitrião fosse um vidente. Interessante. Professor, essa estátua... Esse pode ter sido o lar dele. Aquela pedra cristalizada e encantada de novo. Mas o que ela está bloqueando? O que é isso? Professor Fig! Que estranho. Por que alguém conjuraria aquela pedra encantada aqui? E como tem uma sala atrás dela? Que sala? Não estou vendo nada. Ali, aquele brilho de novo, como do recipiente da chave de portal. Por Merlin, o que é isso? Por Godrico. Onde estamos? Não acredito nisso. Olá?
Não pode ser. Só um instante. Boas-vindas ao banco de Gringotts. Cofre número 12, eu presumo. Exato. A chave? De portão da sua esposa? Ah, sim, é claro. Por aqui, vamos. Fique perto. Vão na frente. Mantenham as mãos dentro do vagão, se não quiser perdê-las. Quantos cofres existem em Gringotts? Centenas. Aliás, você verá muitos no caminho até o cofre 12. Neste momento, estamos logo abaixo do saguão principal. Os cofres que está vendo são os mais novos. Entradas particulares para o banco são comuns em Gringotts? Não são nada comuns. Só as pessoas muito ricas ou poderosas, ou as duas coisas, podem ter esse tipo de serviço. É melhor aprender a respiração. Como é? A cachoeira lava todos os encantamentos. É uma medida de segurança. Já passou pela queda do ladrão antes, não é? Já ouvi falar. Estamos passando pelos cofres inferiores agora. Nós vamos muito fundo? O cofre 12 foi construído pouco depois da fundação de Gringotts, há mais de 4 séculos. Ele fica na parte mais profunda do banco. Acomodem-se, o caminho é bem longo. Número do cofre? Cofre 12. Que dia memorável! Pode seguir. Recipiente da chave de portão. Não, mais escuro. Eu vi o mesmo brilho na coleira do dragão. O que é? Nos perguntamos sobre aquele duende, Ellie. Ele vigia a seção mais antiga do banco. É raro alguém ir até ela hoje em dia. Chegamos. Quando foi a última vez que alguém acessou esse cofre? Um duende está ocupando a minha mesa há centenas de anos. Ninguém visitava o cofre 12 desde então. Até hoje. O
que o senhor acha que deveríamos procurar? Não sei dizer. Senhor, será que poderia... As instruções do cofre 12 dizem que devo conceder acesso a quem possuir a chave e depois fechar a porta. Espere! Boa sorte. Professor. Isso foi bastante inesperado. Deixe-me pensar. Deve ter alguma coisa aqui. Revelio, talvez. Revelio? Sim, um feitiço de revelação. O que estamos esperando? Vamos descobrir o que não estamos vendo. Prepare a farinha e concentre-se. Ali, eu vi alguma coisa. Chegue mais perto e tente de novo. Uma porta. Bom, já é um começo. Aquele símbolo de novo. Acho que você não vê uma maneira de... Vejo sim, professor. O símbolo tem o mesmo brilho que vi no recipiente da chave de portal. Se o que você está vendo revela o caminho, ouso dizer que estamos prestes a descobrir o segredo desse cofre. Vá na frente. Lumos! Esse não é um cofre qualquer. Creio que precisamos conquistar nossa saída daqui. O que quer dizer com conquistar nossa saída? Acha que é um tipo de teste? Ah, sim. Mas não sei com qual finalidade. Fique perto. Não teremos como desaparatar se algo der errado. Não para fora de Gringotts. Vejo alguma coisa lá em cima. O que é isso? Aquele brilho de novo, mas está no chão. Quando me aproximei do brilho, foi como se o chão de repente girasse em um espiral. Você está bem? Sim, senhor, estou bem. Parece que você causou uma alteração no chão. Aquela estátua. Que estátua? Eu vejo um tipo de estátua, mas é como um reflexo no chão. Revelio! Presumo que foi isso que você viu refletido no chão. Sim. O reflexo ainda está lá, mas as posições das estátuas são diferentes. Espere. Quando você se mexeu, o reflexo girou na direção da luz. Talvez você devesse usar lumos. Agora o reflexo está se voltando para mim. Ele realmente segue a luz. Pum!
Eu vou te mandar um arquivo aí. Você vai shippar no teu CS aí, filho. Batman, ok. Você viu o que eu te mandei de... no Instagram? Não. Você viu o que eu te mandei? Eu não me lembro o que que é. Não vi, cara. Tava lá. Jogos te deixam violento. Aí tava lá, eu tranquilo transportando uma carga de cebola pra Paraíba. Ah, eu vi isso daí, cortando todo mundo, deu um tchauzinho no carrinho. Só dá aquela buzina de levanta a mão bem rapidinho assim. Ó, filho, mandei um arquivo aí, abaixa esse arquivo aí, você vai Ah, não, beleza, vai... eu vou ter que fazer a quantia secundária então, mano. Não, fio, isso daí é arquivo, fio. Isso é uma CFG, calma aí, vou te mostrar, retardado. Ah, hackzinha daí. Não é hack, trouxa! Coloca é, essa pasta aí. Esse daí é tipo como se fosse um combo de configuração, mano. Ah. Tipo de. Não preciso disso daí, cara. Coloque aí que você vai abrir o CS e você vai entender o que eu tô falando, mano. Baixou essa bosta aí? Tá baixado, mas deixa eu terminar aqui, fio, o bagulho aqui. Ó. Parte de teles a teles aqui, ó. Nossa, cara. Nossa, eu já procurando a galera na porrada aqui. Ele tá jogando já? É o Hogwarts, né? Ah, Hogwarts. O cara derretendo no Eurotruck. Palhaço, né, cara? Pior que ele só joga isso, velho. Nossa, tá uma raiva, velho. Aqui uns dias veio o banho assim, mas não gosto de Eurotruck, não é um simulador bom. Toda vez que eu durmo e acordo no posto, não posso sair do caminhão pra bater os pneus, ver como que tá. Professor, cadê você? Isso não é bom. Não posso tomar banho num banheiro cheio de louco do lado, né, cara? Né, cara? Só um cano de água saindo da parede, assim, não, né? Não tem nem chuveiro, é direto cano, gelado. É, a água passa, cai no esgoto da cozinha e sai no banheiro dos caminhoneiros. Acho que estou por conta própria agora. Deram duas e ainda me lavaram o pau na barriga. Olha. Curando a camisinha. Deram duas e me lavaram o pau na barriga. Nossa, o tempo de reação da... O tempo de reação da defesa do modo difícil é bem mais baixo. Nem sei o que chamou de defesa. Não viu nada de Hogwarts ainda? Não vi nada, absolutamente nada. Quero ter a experiência completa. Verdade, né, cara? Você desinstalou já? Já, né? Acho que tá melhorzinho já. Aí só a Irash. Você gosta de jogar no Full HD? Jogo? Qualquer jogo assim? Jogo 4K, mano. Só 4K. Não, tem que perguntar aqui do CS. Ah, do CS eu vou jogar, sei lá. É que eu jogo o CS igual Minecraft, tá ligado, velho? Sim, tipo quadriculado. Uhum. Quadriculeigos. Nós vamos jogar uns deathmatch primeiro, porque precisa pegar nível 3, sabe? Pra poder
jogar comp. Uma maneira de, tipo, os caras evitar que a galera de fique fazendo conta, sabe, pra hackear, pra hacker, sabe, que hacker fique fazendo conta, assim. É, evita só porque é chato mesmo, né, mas evitar não evito. É. Fiz uma personagem debochadinha aqui, pô, a campanha com Grifinória. Debochadinha. Você. Eu já tô jogando aqui, filho. Como foi que... Pra upar. Que lugar é esse? No mata-mata. Eu não sei. Mas encontrei isto, flutuando naquela bacia. Essa não é uma bacia qualquer. É uma penseira. Mata-lata. Para ver memórias. Será criação que... de partidas indisponível no momento. Ah, agora deu boa. Eu tenho que baixar aquele separador de áudio, mano. Tá ligado? O que é? Aquele separador de áudio, que daí, tipo, eu consigo fazer a live, só que eu consigo escutar música e conversar com alguém, tipo, separado, entendeu? Tipo, sem os áudios da música e das vozes ir pra live. Está tudo pronto. Tanta gente jogando CS. A chave foi escondida? Você já ouviu falar da segregação racial? Quem sabe o caminho que nós abrimos? É impossível seguir. O movimento do Só vai ser impossível para quem não puder ver rastros de magia ancestral como eu. O movimento da fiarada, hein? Sua habilidade é de ver mais que os outros não será suficiente, Percival. O movimento da galerinha do mal. Estamos confiando em segredos poderosos da galerinha conhecida, hein? Esse caminho. Hoje nós marcamos de lá no Napoint cuspiar tomar um choconhaque. E se estivermos corretos, na Point, ali perto do... Você tem ideia do nível, Eu vi o Cross esses dias lá. Mas nós vamos direto, lá. Que o acompanha. Por que na Point, cara? O que tem a ver? E é perto de todo mundo, tá ligado? Nosso centrão ali. Cara, eu acho que meu FPS tá travado em 120, cara. É isso que você vê? O brilho que não tá subindo, eu circundava. Sim, senhor. Agora eu parei pra analisar. Impressionante. Consigo ver magia? Rastro de magia ancestral, para ser exato. A magia limitador que Miriam sempre acreditou existir. Fiar da puta. Mas que nunca... Miriam e talvez Jorge morreram buscando um conhecimento adormecido há séculos. Tem que o mundo acabe, eu vou partir. Teu fiel, teu sei. A chave pra entender. Opa. O motivo. Tá fazendo live ainda? Tô. Ah, não, então vou calar a boca. Vou entrar em Hogwarts aqui já. Quem eram eles? Eu não sei. Eu tinha razão. Renrock. Parece que minha reputação me precede. Ah, é o máximo do menu. Eu estava começando a achar que ninguém visitaria o cofre do Rackham. E por que você está aqui? Travado em 144 no jogo. Não precisa ser assim. Estava em 400. Podem me entregar o que encontraram aqui e podemos deixar tudo isso... Porra! Vou pegar um... Senhor! Presidente lá e vamos. E uns chocomil que vamos debochar num. Num choconhacoso lá. Eu só estou dizendo que as instruções do cofre 12 eram bem claras. Sim, já tomou choconhaque? Que nojo, tem gente que toma quente isso aí, cara. Ah não, quente é coisa de noia, cara. Não, tipo, quente, não é nem tipo sem gelo, é quente. Não tenho paciência. Não, eu sei, quente, hã? Quente é coisa então, de trouxa, cara. Onde estávamos? Não conseguirá nada comigo. Minha internet tá indo de ralo, hein, fi? De fé mesmo. Faz hora já que tá estragada, cara. Nossa, vou ter que reiniciar o PC, cara. Não é possível. Tem que comprar um cabo novo, mano.
Acabou de que. Se eu bater no cabo de internet é que cai na hora. Só faça o conector de novo. Foi feito. Ostinho. Esses dias os caras da Ceabras vieram aqui mexer no roteador e já fizeram. Vou reiniciar o PC aqui, filho. Internet tá. Vou reiniciar o PC, ô. Você está bem? Sim, senhor. Nunca vi um duende tão poderoso. Parecia que minha magia nem surtia efeito. Onde estamos? Não pode ser. Quem colocou a penseira, o relicário e todas as dicas, queria que alguém com a sua habilidade chegasse até aqui. Venha. Temos uma cerimônia de seleção para atender. Ah, que bom. Não perdemos a cerimônia. Nossa, cara, nunca tinha crashado assim nessa cena de abertura. Ai, carai. Caraca, mano. Cara, o jogo é magnífico, mas infelizmente tá foda, velho. Depois dessa aquela atualização de 8 de março que fizeram ali, velho. Foderam com o jogo. O bagulho crasha toda hora, velho. Tipo, em uma hora, pelo menos dois crash, tá ligado? Tipo... Ah, mano. É foda, viu? Mas como eu gosto muito do jogo, tenho muita paixão e amor por ele... Eu insisto, mano, porque o jogo é muito, muito, muito foda. Muito foda. Então, quem ainda tá em dúvida em comprar o jogo, compra. Porque vai sair um patch aí logo mais. Que provavelmente vai consertar isso aí. E, pô, cara, o jogo vale muito a pena, velho. Nossa, eu zerei com a Sonserina e... Sem palavras, cara. Muito, muito, muito bom mesmo. Mas eu vou encerrando a live, que eu vou jogar um, como é que fala? CSzinho aí com o mano esquisito. E é isso, gurizada. Obrigado. Quem acompanhou, nem que seja por pouco de tempo aí. Valeu, Mita. Mandou uma mensagenzinha aí pra nós. E é isso. Valeu, valeu. Falou.